Muito boa noite, eu sou Percival, o terapeuta sexual, e vou ajudar você, mulher, a romper o seu ímã emocional. Você vai conseguir chegar ao orgasmo pela unha encravada. Vai descobrir que o dente do siso é zona erógena. E eu, Percival, estou aqui com mais um Fala Que Eu Te Estupro pela Rede Vida Fácil. O Fala Que Eu Te Estupro tem patrocinadores maravilhosos, como, por exemplo, Soraya, Espirras Abertas, Bem Abertas, Lubrificante Íntimo Foi, Nem Vi. Vamos agora esclarecer as dúvidas sobre sexo. Sexo ruim, obviamente, se o sexo é bom, você transa e dorme. Portanto, companheiro, se você transou e ela quer cagarelar, mande outra que você foi ruim. A primeira pergunta é: existe vida sexual depois do casamento? Sim, com o vizinho. Ele broxou. Que devo fazer? Sorrir. Ele ainda tem a língua. Fui trocada por um travesti. Por quê? Porque o travesti tem uma inversão do que você tem. Enquanto você tem duas trompas e um óvulo, o travesti tem dois óvulos e uma trompa. E é disso que ele gosta. Devo ir pra cama no primeiro encontro? Sim! Porque mesmo que você não for, ele vai falar que te traçou do mesmo jeito. Você pode ter saído pra tomar um café expresso. No dia seguinte, você vai ser a rainha da farra da empresa. E outro dia, recebi um e-mail de uma mamífera reclamando: meu marido prefere ficar na internet do que transar comigo. O que devo fazer? Ô mamífera, quando você quiser sexo e ele disser "vai Windows", que eu não vou, você vai até ele e pega no seu mouse e começa a cantar. Enter, sai, enter, sai, enter, sai. E a coisa vai esquentando. Hot, Hotmail, Hot Canto, Hot Diagonal, Yahoo, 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 Uol, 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 Aol, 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 e ele, bol, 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 e a cama, ig, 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 ela, net, net tudo, net mais, não, no Orkut não, no Orkut não, e ela dá um Gmail, ah, vai pro céu, vê um ET e cai por terra. E não se esqueçam, galinha que é galinha, aprende a nadar pra dar pro pato. E esse foi mais um Fala Que Eu Te Estupro com Percival, o terapeuta sexual. Boa noite.